hoje conversando com você sobre revelações e profecias. É importante a gente entender essa questão num tempo em, como diz a Juliana, a gente está no momento up, né? Com tantos profetas aí, dentro de um contexto social, político e econômico que permite ou que até estimula as pessoas a chegarem e fazerem as suas, eu vou chamar de apostas, previsões, né, revelações, etc. E a gente quer falar sobre esse assunto, sim, para que você tenha discernimento, para que você possa entender sobre o assunto e estar preparado para entender quando que uma profecia ou uma revelação, ela vem de Deus, quando você deve efetivamente se envolver ou quando você deve ficar calminho e deixar aquilo passar porque não vem de Deus, né? Mas daqui a pouco a gente chega nessa diferença. Eu prometi voltar com o senhor, pastor Joel, e é isso aí. Às vezes nós temos dúvida de separar a profecia da revelação, porque às vezes elas andam muito juntinhas ali. Por exemplo, Jesus ele faz uma revelação apenas, não uma profecia, quando ele diz: Pedro, tu vai me negar 3 vezes antes que o galo cante. Jesus está fazendo uma revelação para ele do que verdadeiramente ele vai fazer, ele vai praticar. Ele não aceitava porque ele estava sendo guiado pelo coração dele. Então, mas o que Jesus faz ali com ele é uma revelação. Já Elias, quando profetiza, só vai chover quando orar de novo, ele está profetizando isso. Então, ele se manifestou pela fé dele. Não vai dizer, eu li que Deus escreveu isso aqui para mim. Não, ele profetizou porque ele tinha essa fé. E a profecia dele se cumpriu porque ele era um homem de Deus. Até uma profecia contrária a ele mesmo, que depois passou sede, passou fome, ficou escondido na caverna. E quantos outros profetas e quantos outros servos de Deus, naquele período de 3 anos e meio em Israel, perdeu seus gados, perdeu suas plantações, porque foi uma profecia de Elias. Aí aqueles profetas não oraram, e daí que eles oraram? A profecia foi lançada pelo homem de Deus que tinha uma autoridade para fazer. Então, não se mudou a profecia. Até o profeta, pode botar os 1.000 profetas orando. O profeta que Deus recebeu e aceitou o ato profético dele foi o de Elias, que trouxe consequências. Às vezes, a profecia pode trazer consequências que a pessoa diz, isso é Deus? Então, se o profeta não é de Deus, ele poderá ter a dúvida, onde eu falei. Ele poderá não ter certeza de que ele está fazendo a vontade de Deus, porque como Jeremias profetiza para o rei de Israel se entregar ao rei da Síria. Poxa, nós somos considerados um povo vitorioso, nós somos cabeça e não cauda, nós fomos chamados para vencer. Então, essa metodologia cai ali, porque Deus diz, não, se entrega ao rei da Síria. Então, ele está fazendo ao rei uma profecia revelada por Deus do que iria acontecer. Se, aí eu pergunto ali, que adiantava aquele povo ter Deus e ter profeta, se não acreditaram nem em Deus e nem no seu profeta? Hoje também está acontecendo isso. E o inimigo já trabalha até para que isso aconteça por causa das profetadas. Então, devido a esse número grande de profetas, entre aspas, com as suas profetadas, então as pessoas vão perdendo a credibilidade. Esse é um grande perigo. Porque aí Deus está falando e as pessoas não estão acreditando. Ou as pessoas estão falando o que elas querem, dizendo que é Deus que está falando, né? Também. Aí E, complica, interessante, aí só é que voltando complica. aqui, antigamente você vê o profeta dizendo assim, o Senhor diz, hoje o profeta diz assim, eis que te digo, ele é Deus, ele é Deus. Os profetas diziam, o Senhor diz, Ou assim diz o ou Senhor. assim diz o Senhor, hoje eis que te Eis digo. que te Então o digo. cara é Deus. Pegando esse gancho aí, estava numa vigília, um culto nosso, e um jovem, muito bem jovem, trouxe uma palavra para o pregador e deu um testemunho. Isso foi ele dando o testemunho dele. Dizendo que na época em que tinha seus 12 anos, uma mãe simples, morava no morro, na comunidade, e esse menino dedicado na obra, e já tocava, fazia parte da banda de música, tudo, e com 12 para 13 anos ele se desviou, fugiu, era o primogênito da família e se envolveu com as drogas, aquela coisa toda. Mas Deus tinha feito uma promessa a esta mãe que ele seria um pregador do Evangelho. E a mãe não aceitou aquela situação e o menino fugiu, foi embora. E como algumas pessoas da igreja sabiam que aquela irmã Maria estava com problema com este filho, não demorou muito, chegou uma senhora lá dizendo profeta e disse: Olha, Deus falou comigo que. Me revelou que viu teu filho cravado de bala no asfalto.
Aí a irmã Maria olhou para ela e disse: minha irmã, vai com essa revelação contigo. Eu fico com aquilo que Deus falou comigo. Vou ver meu filho com a Bíblia na mão pregando o Evangelho. E no final daquele testemunho, o rapaz dizia: sou eu, um evangelista, ali presente, e dizendo: passei 12 anos nessa vida, mas o Senhor me tirou e hoje eu estou aqui casado, minha filha, minha esposa e minha filha, e pregando conforme Deus falou para minha mãe. Então são palavras profeta que vem, e aí a mãe guardou isso. Aham. E não aceitou profecias que vinham assim para destruir o sonho. Existe o profeta de Deus e o profeta do diabo. O profeta do diabo foi lá para tentar matar a outra profecia. E às vezes consegue. Tira aquela coisa. Lembra quando Davi se enche de poder para vencer Golias? O irmão mais velho dele: fica quieto aí, ó, presunçoso. É verdade. Juliana, você que é uma historiadora, você que aprofunda conhecimentos nessa questão toda, a profecia é um dom? É, no caso, a gente pega aí, e eu trabalhei com isso no meu mestrado e também na minha graduação, muitas cartas paulinas. Eu acho que para a concepção de profecia, glossolalia, né, é definitivo as cartas paulinas, mais especificamente a ideia ali que está em 1 Coríntios, né? E é todo o capítulo 12 em diante, até o 14 mais ou menos. Então, a profecia, ela se dá, sim, para um advento do Espírito, né? E como eu entendo isso? Todo aquele que é batizado, ele, a princípio, a priori, ele teria o direito de profetizar, teria o direito de falar em línguas dos anjos, ou glossolalia, né? Que é isso que a gente está chamando, diferentemente do evento que ocorre em Atos, porque o evento que ocorre em Atos é falar outros idiomas, né? Uhum. Então, é bom frisar essa diferença. Ser um apóstolo, mas Paulo lembra, no próprio capítulo 12, que, muito embora, a priori, todo batizado, né, porque o princípio do batismo requer que você passe o Espírito coabitar em você, ele diz que há uma hierarquia, né, ou uma hierarquia entre aspas, queiram colocar assim, mas ainda há uma distinção, né, em que nem todos podem profetizar, em que nem todos podem ser apóstolos, nem todos podem curar, e por aí vai. Uhum. Né? Não é à toa que no próprio capítulo, no início do capítulo 14, ele diz, né, que ele é capaz de falar em línguas, em glossolalia. Né? Mas ele diz que há um princípio. Se você quer falar em línguas dos anjos, você deve também ter um intérprete, ou você ser o seu próprio intérprete. Então, do ponto de vista da fenomenologia, né, nós entendemos que o profetizar, falar em línguas, curar e tantos outros eventos, né, espirituais, ele está diretamente ligado à questão do Espírito Santo, que se passa por meio do batismo. Mas Paulo determina que há essas distinções. Toda profecia, baseada na Bíblia, é um dom, né? O dom da profecia. Agora, o que Paulo fala é que a gente deve ouvir bem primeiro e colocar à prova, não tomar logo posse, não desprever das profecias, mas retenha para saber o que é bom e o que não é bom. Retenha para ouvir a voz de Deus. Eu ouvi uma profecia, ela é de Deus ou não? Então, eu preciso saber, se eu não sei, eu preciso saber com quem sabe. Quem sabe? O Espírito Santo. Então, vou orar, entregar antes de receber a profecia. Porque se ela não é de Deus e eu tomo posse, ela vai se cumprir. Então, é um dom, é um dom. Dentro desses dons, Paulo fala que o maior dom é o dom do amor. Sem o amor também não adianta nem profetizar. Exato. Agora, como eu falei, não existe só profecia de Deus. Nostradamus e outros aí fizeram suas profecias aí. Algumas videntes aí fizeram suas profecias aí. Algumas se cumprem porque é uma previsão dentro de um contexto histórico, dentro de um contexto comportamental. Se eu sei que aquela pessoa ali é um viciado em droga, é um contrabandista, ele é eleito deputado, eu vou ter preocupação com as leis dele. Então, eu posso prever as leis dele, poxa, baseado na vida dele, na prática dele, no que ele acredita. Então, pode se fazer uma previsão. Agora, a profecia dada por Deus e a revelação dada por Deus, ela é acompanhada da confirmação do Espírito Santo.
Eu vou citar um exemplo aqui rapidamente, uma irmã... Só essa questão, pastor, antes do seu exemplo, que eu acho que é muito importante da gente colocar, né? Essa questão da confirmação do Espírito Santo, né? Porque o nosso Deus não é um Deus de confusão, né? Isso. Ele não é um Deus de confusão, ele não vai chegar aqui e dizer uma coisa para um, dizer uma coisa para outro. Se quando a palavra é dele, ele vai confirmar, né? Isso. Com certeza. E outra coisa, se alguém profetizou para você, antes de profetizar para você, o Espírito já tem que ter revelado a você, para que o teu coração receba aquilo. Verdade. Não pode ser estranho a você. É isso você aí. Não pode entrar aí, não. É não. Isso aí. Então há uma testificação do Espírito. Aham. Agora, o exemplo que eu estava falando, uma irmã pegou o avião lá de Fortaleza, apareceu lá na minha casa. Aí eu ouvi falar que o senhor tem um dom de cura, eu estou vindo lá da. De Fortaleza, eu estou com câncer. Falei, mesmo. Ela contou a história dela, que alguém que me conheceu e tal, falou para ela. Eu ouvi ela direitinho e tal. Depois falei para ela, minha querida, pode voltar para sua terra, lá para Fortaleza, que você já está curada. Você já foi curada por Jesus. Olha, depois ela deu testemunho. Ela saiu me xingando de cobra de lagarto. E ela disse, agora você vê, eu viajei, fui de Fortaleza até lá, o homem nem me orou, nem botou a mão em mim. Eu lembrei até de Naamã, que queria o ritual. Uhum, aí o que, que ela aconteceu? Ela chegou em Fortaleza, primeira pessoa que ela encontrou, a médica dela. Ela falou, não, você está corada, você está bonita, o que, que houve, o que, que faz? E ela começou a pensar. Aí eu quero fazer um exame em você, fez uma bateria de exame nela, você não tem câncer mais, ué, o que, que houve? Ela voltou para dar o testemunho. Ela falou, só me perdoa. Aí eu fiquei sabendo de nada, mas por quê, minha filha? Uhum, eu uhum. vim aqui, gastei dinheiro. Cheguei aqui, só não me orou, minha filha. Quando você acreditou no que pregaram para você, naquele a ponto momento. De você viajar para cá, você creu. É. E quando você creu, Deus te curou. Agora, por que, é que eu vou inventar, orar você, fazer um exibicionismo? E Deus vai olhar para mim e dizer, o que, é que você está fazendo aí? Uhum. Não é você... Se eu já curei, já te revelei que ela foi curada, então essa era a mensagem de Deus. Você já foi curado. Perfeito. Toda pessoa que profetiza é um profeta? Eu creio que não. Tem momento que Deus usa quem Ele quer. A pessoa está à disposição, se Ele crê e está à disposição, e está com a vida no altar, Deus pode lhe usar como profeta. Uma coisa que vai surpreender. Meu Deus, por que eu falei isso? Está entendendo? Por exemplo, eu estava uma época em Manaus. Tive um problema de saúde e fui parar no tropical, meningite. E ao meu lado, entrou na sala lá, a experiência. Entrou um moço lá também com meningite. Logo a enfermeira chega para mim e diz que é crente também. E diz, pastor... Ele está com meningite, mas também está com AIDS. Mas não se preocupe que a AIDS não pega assim, não. Aí me tranquilizou. Mas eu estava ali me questionando com Deus. Eu, por que eu estou aqui? Por que tu me colocaste aqui? Então, alguma coisa tu tem para fazer. Aí, quando entra esse jovem, eu comecei, ele veio até com a Bíblia na mão, colocou lá, desviado da igreja. Os pais são crentes, a mãe, irmão é pastor, tudo. Mas estava ali naquele processo. E eu comecei, eu vou adiantar porque o testemunho é grande. Certo. E eu comecei a estudar aquela situação. E coloquei um som, um negocinho de sonzinho lá, e estava até na Boas Novas. E o meu CD estava tocando na época. E 6 horas da manhã, estava lá ouvindo o programa e cantando um dos hinos que eu tinha gravado. Aí ele ficou ouvindo assim, depois, que hino bonito, né, pastor? Eu digo, você sabe quem está cantando? Sou eu. Aí começamos a entrar, né? E eu sei que, no momento, Deus, naquele dia, o Senhor pegou, mandou esperar o momento. E, na hora do café, eu mandei ele orar. E depois fui, ele ficou assim, meio gaguejando. Depois, fui, agora. E eu fui e ministrei sobre a vida dele. Sobre a vida dele. Mas só que aquilo ali foi um paliativo, inicialmente. E eu saí, fui embora, recuperado, ele ficou lá, depois saiu também. Prometeu que ia sair, era homossexual, ia voltar para a igreja, estar com a sua mãe, ia cortar o cabelo, tudo. Depois esse moço não obedeceu, não cumpriu a promessa dele, voltou à vida errada. Eu estou lá fora, mais tempo, já curado. Silva notícia que ele retornou e voltou para uma fase final, que já foi a AIDS. Uhum. Ele disse, eu queria ver o pastor Ezequias, volto lá. Olha, aí chegou a situação que Deus me colocou. Chegou o meu conhecimento, fui lá visitá-lo, já estava fase final. Aquele rapaz estava deste tamanhozinho, só tinha olho.
11 horas da noite, entrei lá e peguei na mão dele, olhei para ele, disse, meu Deus, o que é que eu vou falar para esse rapaz? Porque eu vi que a fase dele era final. O cunhado dele assim de lado, eu disse, olha para mim, você tem convicção da sua salvação, meu filho? Ele falou, tenho, muda esta cara. Aí eu entrei com a palavra, mude esta cara. E deu, pelo Espírito Santo eu vi como fosse uma revelação. As portas dos céus estão abertas, os anjos já estão enfileirados. Aleluia, e você está sendo recebido. Tranquilize teu coração, porque Deus está contigo. Apertei a mão dele e fui embora. No dia seguinte, a enfermeira chega, nossa conhecida, ele falou, vem cá, Ana, olha, esse pastor Ezequiel esteve aqui ontem, e diz para ele, se eu não vê-lo mais aqui, eu o verei no céu. Amém. Acreditou, e ali ele partiu para a eternidade. Uhum. Então, são coisas assim. É, o que Deus faz, né? Ele nos coloca, nos leva a situações que a gente, muitas vezes, não entende, mas sempre tem uma razão de ser, sempre tem um objetivo principalmente específico, tratando, né? De uma eternidade. O cara vai partir, como Isaías, né? Vai lá, Ezequias, diz que ele vai morrer. A gente já precisa ir para o nosso intervalo e eu queria tentar, conversar com vocês um pouquinho, que a gente pudesse marcar um pouco melhor para ajudar o nosso telespectador como identificar isso. Que uma profecia, ela realmente é de Deus. Deus. Né? Ou se essa profecia é uma... É uma palavra que ela não deve ser, é daquelas palavras que a gente deve descartar, como nos ensina Paulo, tá bom? Eu já vou para o intervalo e eu queria dizer para você que agora você tem mais uma forma de se comunicar com a gente aqui na Boas Novas, através do WhatsApp, anota aí, coloca a gente aí no seu WhatsApp, é o 21 980 79 2961. 980-79-2961 é o WhatsApp da Boas Novas. Aqui você pode mandar sua mensagem, fazer sua pergunta, interagir conosco. E a gente vai buscar até responder ou trazer a sua pergunta aqui, não só no Cabeça para Cima, mas em toda a nossa programação. Vamos para o intervalo, a gente volta já.